são os quatro. Onde a Mocidade Serrana vai fazer a sua festa de coração. Coração da Rainha de bateria. Nesse momento, a bateria da Imperatriz do Forte, com seu intérprete oficial, Arthur Cadrado, no Samba Enredo 2018 da Imperatriz. Muito obrigado a vocês que estão sempre com a gente aí. Ô, Nazaré! Feijão, Nazaré! Maria Clara! Adil! Guilherme! Gabriela! Pai! Parabéns! Aí!
Pedro, beleza?